pecado. A morada é na terra, mas... Tem que ajudar, começar a arrumar essas coisas. Hein? Não, eu tô ajeitando aqui. Tá bom, é. Eu vou lá, leva e não traz. É assim. Vende tudo que é máquina, não tem nada. Eu vim aqui no velho e leva tudo. Ah, lá vou buscar. Já estou de volta aí. Liguei várias vezes hoje para ir, mas nem o teu celular, nem o dele atendeu. Thank you.
meu cão certeiro. Eu sei, mulher, que você mesma vai dizer que eu voltei pra me humilhar. É, mas não faz mal. Você pode até... Ah, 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 ah. La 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 la. Deu, né? Maria. Lolazinha! Vem, Lola! Meu Deus, tu vai, eu vou na casa do meu pai. Vai, vai. Ó. Acho que ela vai na casa do namorado que fica ali, ó. Essa é a mesa aquele. De vez em quando ele vem por aqui, Luiz, também. Antitranspirante Dove Pure Air, sem perfume, sem parabenos, sem corantes, sem álcool. Tem só o que você precisa para manter suas axilas secas o dia todo e visivelmente saudáveis. Novo antitranspirante Dove. Eu já sabia, pode perguntar pro Guerrinha, pergunta pro Guerrinha. Não, obrigado. Edunga disse que eu já sabia que seria expulso. E aí, Diogo? É, aí o Dunga tá fazendo uma acusação, tá dizendo que o trio de arbitragem deliberadamente se reuniu e decidiu expulsar o Dunga. Bem, vamos ver o outro lado depois para ver se efetivamente foi isso que aconteceu. A lateral para a equipe. Eu quero ir em maio, quer dizer, em abril, as duas últimas semanas de abril. Mas aí não sei se eu vou conseguir, né, porque trabalho e... Tá longe, pá. É. Não é assim, né? É, tipo, não é. Um eclipse.